No Brasil, a cultura de acesso motorizado aos pontos de decolagem, herdada das asa-deltas, foi também adotada pelos praticantes de paraglider. Os pontos de decolagem se tornaram rampas de voo e foram se sofisticando em infraestrutura. Mas nem todos os pilotos seguiram por esse caminho. Aberto aí sem piloto, aí eu quero esticar o meu aqui, meu. Vamos liberar essa porra. Ô, Gê, decola aí, cara. Espera logo. Porra, mano. Cadê meu rádio? Porra, mano, que história é essa, meu? Cheio de coisa aí, ó. Tem uma ventaca aqui, ia ser engraçada agora, velho. A gente ia fazer um bololô nós dois aqui, velho, que a gente ia ficar amarrado uns 3 dias aqui. Cadê a biruta? Foi pro saco?